Galerinha já tá chegando para fazer o hasteamento da bandeira. E vamos iniciar nossas atividades. É isso aí, pessoal. Tem que lançar um é que esse daqui foi só. Porque só que não sai, que não sai. Mano, que saudade desse, tô com vergonha. Já pensou que eu sou maluco dessa vez? Que gordo não fica conversar. É igual a mim. Só que ele assim. Eu não tenho nem andar de Só que lá. Dá uma cortada e coloca vários pedacinhos já. Que é até bom pra cozinhar por dentro. Já corta um quadradinho certinho. Você vai numa briga, você. O cara ele saca mais lá. Com a arma é você aprender a destravar e joga pra lá. Você viu o cara? Ele puxou mais rápido. É que nem você. É que nem você. Não, sim. Travado. Aí eu fiquei falando, porra, velho. Esse vai ser o Google. Tem uma gente que pegou todo. Que nojento com você. Deveria querer isso, vai ser o... Final da atividade. Arriamento da bandeira. E assim terminamos as atividades de hoje. É isso aí, pessoal.